Fala aí, galera, Diego na área, tudo beleza com vocês? E galera, todo mundo gosta de panda, né? Todo mundo menos o Jim, né? E é isso que nós vamos estar comentando hoje aqui sobre esse episódio 6 do anime Murenasi, né? Mas antes, deixa eu pedir uma coisa a vocês. Deixa o like, se inscreve no canal. A sua inscrição é muito importante, vai estar ajudando bastante aqui no meu trabalho. Vídeos novos quase todos os dias. Eu tenho um trago aqui pra vocês. Vou deixar aí na descrição do vídeo minhas redes sociais, meu Facebook e meu Instagram. Então me segue lá, tá certo? Vou deixar aí também o nosso link do WhatsApp. Se você quiser estar se interagindo bastante com a gente, é só clicando nesse link, que automaticamente você vai estar entrando lá do nosso grupo do WhatsApp, que o grupo praticamente é quase 24 horas, sério galera, sem exagero, tá certo? Então, sem mais enrolação, bora pra esse vídeo. Esse episódio já começa com todos os animais ali da escola fazendo os preparativos para poder receber a aluna nova, né? Essa aluna nova ela acaba chegando e a gente acaba descobrindo que essa aluna nova é uma panda. E a panda, ela é mimada pra caramba. Porque lá na China, né, o país de origem ali dos pandas, assim eu posso dizer, eles são bastante, possamos dizer, mimados e tratam eles muito bem, como prioridade, né? E por isso que essa panda é mimada pra caramba, né? Qualquer coisinha ela fala que ela vai embora, ou que não gostou, ou ela faz merda e não tá nem aí porque ela sabe que as pessoas gostam muito de panda e vão perdoar ela. Então a presidente do conselho ali dos ratos, né? Do conselho da escola, mas ela é uma rata. Acaba levando ela pra poder conhecer a escola. E ela meio que dá um perdido nessa presidente. E acaba se encontrando ali com o leão, né? O King, que tá olhando pra aquela gazela. Aquela gazela não, perdão, pra aquela impala, né? E ele ainda tá apaixonado por ela. E provavelmente a gente vai ver um pouquinho mais desse romance mais pra frente, né? Porque ao que parece, essa impala também tá triste por ter deixado o King, né? E provavelmente é por causa do líder ali, dos impala, né? Do líder ali, ou melhor, do clube de corrida, de atletismo, né? E ele tá ali olhando pra ela. E essa panda acaba chegando ali na sala e acaba arrancando um tufo de cabelo do King, né? Da juba dele. E ele fica assim... Poxa, meu cabelo, minha juba. E a juba dele assim, toda cai. Parece que se arrancar um pedacinho da juba dele, né? Por mais que ela deixou um maior rombo careca na cabeça dele, a juba dele cai, ele ficou totalmente careca ali. Ela acabou usando esse tufo de juba do King pra poder se disfarçar, né? Ninguém vai perceber, só porque ela tá com um pouquinho de cabelo a mais, né? É incrível isso. Ela acaba chegando ali no clube de culinária por causa do cheirinho dos bolinhos, né? Acho que é de broto de bambu que eles estavam preparando para a aluna nova, no caso, para ela. E ela acaba entrando ali na sala e comendo todos os bolinhos. E aquela koalazinha fica puta pra caramba, fica nervosa. Ela levanta um balcão ali de cozinha ali, mano, pra cima. Cara, aquela koala ali é forte pra cacete, né? Então ela acaba tirando aquela peruca ali de tufo da juba do leão que ela tinha arrancado. E acaba se revelando, dizendo que ela é a panda, né? E todo mundo fica, ah, tá, então tá bom, já que é a panda, até porque eles estavam preparando aqueles bolinhos pra ela mesmo, né? E ela acaba explicando que, como eu disse, que no país dela os pandas são muito bem tratados, não importa se eles fazem bagunça, alguém arruma pra eles e tal. E ela acaba perguntando, né, se eles vão fazer mais bolinhos pra ela. E o Jin, né, como a gente já conhece ele, já fala pra ela assim, não vai se achando. Sua panda idiota, e acaba pegando ela e jogando ela pra fora da sala do clube, e ela fica ali meio que irritada, mas a gente já começa a perceber que ela ficou coradinha, que ela gostou de ser tratada daquele jeito, né? Então ela começa a infernizar eles ali pra poder fazer mais bolinho pra ela, e começa a comprar todos os membros do clube de culinária, né, com alguma coisinha, ela começa a comprar eles. Eles acabam decidindo, né, já que foram comprados, né, eles acabam decidindo em fazer mais bolinhos pra ela. Mas como a gente já conhece o Jin, não ia ficar barato, né? Ele coloca a panda também pra ajudar a fazer os bolinhos, né, e ela acaba atacando ali, ela começa a ficar irritada e acaba atacando a vasilha com a massa no chão. E o Jin, com aquela cara de mal dele, acaba mandando ela recolher aquilo ali. E ela fala que não vai. Ele começa a olhar ela com aquele olhar fulminante dele. E ela começa a gostar
de ser tratada desse jeito, mano. A Panda é uma sadomasoquista, igualzinha a Darkness, ali do anime Konosuba, mano. A Panda gosta de meio que ser humilhada, meio que ser tratada ali. Até que o Jin não tá tratando ela mal, ele só tá tratando ela ali, como pode dizer, de uma forma mais severa, né? Só que a Panda começa a ficar excitada pelo jeito que o Jin começa a tratar ela. E ela acaba pegando da vasilha do chão e terminando os bolinhos. E comendo tudo, né? Então aquela raposinha ali, aquela loba, melhor, perdão, aquela loba, que possamos dizer que é a líder da alcateia deles ali, ela acaba perguntando se a Panda quer entrar no clube de culinária. E aquele empresário da Panda, que eu não sei que animal é aquele, acaba falando que melhor não, porque senão ela vai ser tratada todos os dias daquela maneira. E na hora, a Panda já fica excitada ali, falando, nossa, eu vou ser tratada todos os dias desse jeito pelo Jin. Mano, a Panda é, assim, uma masoquista. Então ela acaba aceitando a entrar no clube de culinária. Só que o Jin não quer deixar, né? E o Jin acaba falando pra ela que ela tem que ser aceita por todos os membros. E que tem mais um membro no clube de culinária, que é a gata, né? Então o Jin acaba explicando, né, que os gatos não se sentem à vontade, não se sentem bem com uma pessoa estranha no local, né? Na moradia, na casa, enfim. Não se sentem bem. E quando essa Panda vai falar com essa gatinha, né, com aquela gata que, se não me engano, é Kurumi, que me lembra da Live, né, que eu quero que chegue logo da tabula esse ano. Mas enfim, ela acaba meio que rejeitando ali, ficando toda arisca ali, né. Então já que a gata não aceitou a Panda, ela não vai poder entrar no clube de culinária. Então o Jin acaba colocando essa Panda dentro de uma jaula. E a Panda fica super excitada ali, véio, super vermelha por estar presa, né? E o Jin até percebe isso e fala assim, eu acho que ela tá gostando de ficar ali dentro daquela jaula, né? Então essa Panda acaba passando a noite toda dentro da jaula para poder conseguir a confiança dessa gata. E no meio da noite a gatinha acaba trazendo um cobertor para ela, né? Que é o cobertor do Jin, né? E acaba trazendo um daqueles rato pelado, dando para aquela Panda como se estivesse aceitando ela no clube de culinária. E no outro dia eles acabam chegando e acham que a Panda tá mentindo, né? Que a gata não aceitou e tal. Então essa Kurumi acaba entrando na sala e acaba fazendo um carinho na Panda ali, né? Mostrando que realmente ela aceitou a Panda como um membro do clube de culinária. Então aquela loba, né, acaba falando, né, que tem um ritual ali que eles sempre fazem no clube de culinária, que ela lamber a boca, né, o rosto ali dos novos membros, ou de todos os membros. E a Panda não entende muito bem isso. E acaba indo no rosto do Jin e lambendo a boca dele, porque ela tá apaixonada pelo Jin e gosta de ser tratada mal. Como eu disse, a Panda é a Darkness ali do Konosuba, né, que adora, é uma sadomasoquista que adora ser tratada mal, que fica excitada por ser tratada mal. Ela fica toda vermelha e começa a lamber a boca dele. E a Panda ali, tudo se contorcendo, acaba falando, até quando vocês vão me fazer passar por isso? Mas ela tá gostando. Ela tá gostando, assim, de ser tratada desse jeito. Aí depois todos os membros, exceto o Jin, do clube de culinária, estão ali nas águas termais, ali conversando. Pelo Jin, mano, o malandro conseguiu montar um harém pra ele sem querer. Sem querer, né? Porque realmente sem querer ele não gosta praticamente dos animais nenhum. Ele só queria ficar perto daquela garota que é humana, né? Ele consegue montar um harém de vários bichos ali que gosta dele. Porque praticamente todas as animais ou as bichas... Não, bicha não, né? Todas as... os animais fêmeas ali, né? Se eu posso dizer, gostam do Jin. Todas elas estão meio que apaixonadas por ele ali. Então, mas pro finalzinho mostra ali o leão, né, olhando, né, no caso o King, sem a juba, olhando pra impala dele, né, que ele é apaixonado por ela, indo com aquele outro impala ali, macho ali, que provavelmente é o líder do clube de atletismo. E ele fica meio nervoso ali, meio revoltado, e começa a subir aquela aura de Super Saiyajin. Mano, o leão virou Super Saiyajin uns episódios atrás, e agora parece que ele tá ficando mais irritado ainda, né? Mas provavelmente deve acontecer alguma coisa relacionada a esse leão com essa impala, porque a gente pode ver claramente que o leão, ele ficou meio que puto, mas puto mesmo. Tanto que aquela hiena ali, aquela hiena que se acha macho,
mas é fêmea. Enfim, ela é fêmea, mas se acha macho. Acaba sentindo meio que o instinto assassino do leão ali, né? Com aquela aura dele de super saiyajin. Mano, esse anime tá super engraçado. E uma coisa que eu acho legal é que, por mais que eles já abordaram um arco ali só do King, do romance dele com aquela Impala ali, eles não esqueceram disso, né? Eles ainda vão abordar mais ainda esse arco com essa Impala, e provavelmente esse King deve fazer alguma coisa ali, alguma coisa bem extrema, né? Pelo jeito que ele ficou no final desse episódio. Esse anime tá super engraçado, galera, eu recomendo pra caramba você assistir. Se você não tá acompanhando, tá no episódio 6 ainda, então ainda dá tempo de você acompanhar esse anime. Então o vídeo é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, vocês vão estar ajudando bastante, tá certo? Eu vou ficando por aqui. Valeu, meus queridos. Fui!